Muito bonito, né? Sim, muito bonito. Sempre gostei. Hum? Eu sempre gostei dessas pinturas, dessas coisas, esses detalhes. E essa não é pintada no teto ainda. Uhum. Tem igreja que é pintada no teto, assim. Os desenhos assim no teto. Lá no portão, por exemplo. No Bom Jesus ali. Sim. Muito bonito.